Aqui na cidade de Betim, Minas Gerais, onde estamos contemplando uma iluminação de Natal maravilhosa aqui no ano de 2022. Hoje é Natal, dia 25 do domingo, e estamos aqui em pós-pandemia, onde nós podemos ver que as pessoas estão maravilhosamente bem, felizes, porque hoje nós estamos podendo ver que não tem máscaras, ou seja, está todo mundo vacinado e estamos felizes. Vamos conversar com a galera aqui para saber o que estão achando aqui das luzes de Natal de Betim. Criançada é o futuro da nação. Vamos conversar aqui para falar sobre essa praça aqui. Você tem vindo aqui todos os dias ou primeira vez hoje? Primeira vez hoje. É, tá gostando aí do Papai Noel, quer dizer, dos desenhos do Papai Noel. Papai Noel hoje, dia 25, olha que já voltou lá pra Lapônia. É, tô gostando muito. Muito. Qual que é o seu nome? Stephanie. Stephanie, você estudou esse ano, já passou de ano, não é? Sim. Ah, então você já ganhou o presente do Papai Noel, juntamente com a mamãe, não é isso? É. Vamos chegar aqui, agora troca de lugar com ele aqui pra conversar, depois vou conversar com você também. Qual que é o seu nome? Nicolas. Nicolas, me fala aí da alegria de você estar aqui na Praça Milton Campos em Betim, nessa inauguração, ou melhor, nessa iluminação de Natal aqui, que tá perfeita. Ah, gente, tem muita alegria, né? Tipo, primeira vez que eu tô vindo aqui e é muito legal. Deseja um Feliz Natal pro pessoal lá. Feliz Natal pra todo mundo aí, pessoal. Continua aqui pra gente fazer uma galerinha aqui, ó. Qual que é o seu nome? Juan. Juan, fala aí qual a alegria, qual a importância dessa praça aqui pra você todo dia. Você veio ano passado ou é a primeira vez só hoje? Ah, é a segunda vez, na verdade. É? Nós sabemos que a pandemia estava aí, estava todo mundo de massa, não estava podendo conversar. Eu, por exemplo, estou vacinado com a quarta dose. Graças a Deus, nós estamos podendo fazer agora esse passeio, todo mundo feliz, não é não? Aham. Uhum. Por causa da pandemia, quase muita gente morreu, né? Verdade, mas agora é só alegria. Nós estamos falando aqui de vida, de alegria, de felicidade, de positividade, ok? Você também passou de ano? Passei. Então desejo lá um Feliz Natal para todos. Feliz Natal! É isso aí. Valeu, galera. Obrigado! Continuamos falando aqui com o garotão. Garotão, gente, olha aqui, olha, já passou da minha altura. Quantos anos você tem? Eu tenho 15. Pois é, ele só tem 15. Quando tiver com 18, 19, 20, vai estar com 2,5 metros. Fala aqui pra gente a alegria de estar aqui em Betim, na Praça Milton Campos, nessa iluminação maravilhosa onde está se encontrando as famílias aqui. Ah, acho muito bonito, né? Parabenizar a prefeitura pelas luzes, a decoração ficou muito bonito, entendeu? E é sempre bom estar homenageando, né, essa data. E tá todo mundo feliz nesse clima natalino e comemorando mais um ano aí. E daqui a pouco final de ano, virada de ano, todo mundo bem feliz, bem animado. Cara, esse cara aqui já pode já se estudar para repórter, porque falou muito bem. Só vou te falar agora aqui. O seu ano também, você já passou de ano tranquilo, não foi? Já passei de ano já. E espera-se um ano que vai vir agora melhor do que o que passou, não é isso? Melhor, sempre querendo melhorar, sempre buscando estar mais perto da perfeição. Isso, muito bem. Agora só desejo um Feliz Natal e Ano Novo, que a gente está esquecendo, que está próximo, um Feliz 2023 para todos. É, Feliz Natal para todo mundo, Feliz Ano Novo também, boas festas. Valeu, galera, até a próxima.